vocês. Chamam por você, ninguém atende. De repente uma luz acende. Ela não está. Me diz a voz que vem do interfone. Não sei se vai chegar. Volte amanhã, mas antes telefone. Ela me deixou desiludido. Eu já não sei se eu vou ou se eu fico. Eu vou telefonar e o telefone toca insistente. Agora ela está. Preciso falar com você pessoalmente. Não quero te prender, mas não posso te perder. Esse é um dilema que nem o cinema sabe resolver. Yeah, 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 yeah. Bora cá, ao vivo. O meu coração já não aguenta. Bate forte, quase arrebenta. Eu tento disfarçar. Ela me olha meio displicente. Um dia vai chegar. Uma noite a menos para a gente. Uma noite a menos. Menos uma noite. Yeah, yeah. Deu uma noite a menos. Menos uma noite. Yeah, yeah. Menos uma noite. Ah, yeah. Menos uma noite. Yeah, yeah. Uma noite a menos. Menos uma noite. Yeah.